E qual foi o caso mais zoado, assim, que você já atendeu? Zoado? Zoado, tipo, bicho meu, que você viu o caso mais relapso, assim, que você chegou e falou, meu, puta merda, coitado desse bicho, Puta, meu. mano. Lembrando Moia! Acertei no ponto! Um dos primeiros. Obviamente, é legal eu explicar aqui que, assim, existe um sigilo, né? Veterinário, a gente não pode ficar expondo tutor nem nada, Claro, mas aqui a gente vai. mas tem como contar a história de uma maneira um pouco mais tranquila, né? Então, sem falar nome de ninguém nem nada, até porque as pessoas gostam dos animais, né? Às vezes elas cuidam errado porque elas não têm noção, mas elas gostam. Tipo a vovó que dá café pro Café papagaio pro a vida papagaio, inteira, né? bolacha e etc. Tipo a minha avó que faz isso, né? Eu já falei pra ela não fazer, mas. Aí chegou pizza, a papagaia grita, Aí vocês não dão pizza, não, não, Não! não, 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 não. A papagaia já Ela sabe sabe falar quando o até entregador tá pizza. cruzando a esquina ali, ó, já. Mas enfim, esse paciente, meu, ele tava bem crítica a situação dele, porque ele era um coelho que morava em apartamento e ele era um coelho pesado. Então, por conta do piso liso, ele teve rotação de patela. Então o joelho dele, né, patela, né? O joelho dele, a patela deixa no lugar para você fazer o movimento reto. Exato. A patela dele rotacionou. Então, ao invés dele fazer esse movimento aqui, o pé dele ficou torto. E Tadinho. aí, ele começou a se defecar, enfim, tava bem feia a situação lá. E meu, nem tinha mais o que fazer, né? Porque já teve a rotação da patela, não ia ter como corrigir, então era dar qualidade de vida pro animal. Mas Paliativo. Tirar a dor, fazer um manejo onde ele conseguisse não ficar se defecando e tentar seguir a vida. Eu namoro uma oncologista. Eu tô ligado o que é Nossa, esses seguir processos a aí. É vida, uma merda. é seguir a vida. Mas esse acho que foi um dos mais. Mas obviamente, assim, os campeões de que você vê, meu, esse bicho tá cagado, vou generalizar, é jabuti. Meu, Cagado não não, igual o é, coelho porque que já. tava se defecando. Cagado de tipo mau cuidado, né? Na verdade, assim, ou ele não tem acesso à nutrição boa, ou não tem acesso Ao tanto sol. ao sol ou à água. Então é um animal que ele tem deformidade de casco, que você vê assim, o casco totalmente torto. A primeira vez o sol, ele tá atrapalhando, mas ele foi útil, ó, que ele tá vendo o seu peito Ele aqui, está ó. aqui, ó. Eclipse Fortina. E aí eu acho legal que a galera vê o jabuti, meu, com umas O pirâmides piramidismo assim, total. e fala, ah, não, ele tá assim porque ele tá forte, né? Tipo, Ah, é. meu. Não. Não, o pior é que a galera acha que é normal. O pessoal que eu atendo, pelo menos, nem justifica. Mas aí quando eu falo, tipo, que o casco era pra ser liso, a pessoa se impressiona, né? Porque é muito diferente do que tá. Muito, muito, Tipo, é muito, muito. absurdo. Chega a ser piramidal mesmo. Piramidal, é. E o que é muito louco é que o jabuti, cara, primeiro que assim, não tem jabuti aqui no Sudeste que não tenha sido introduzido das regiões Norte, Nordeste, né? Ele é um animal de cerrado, tal, até de Mata Atlântica, se eu não me engano. O jabuti piranga, ele é do Nordeste do Brasil. O jabuti tinga é da Amazônia. São os únicos locais que tem jabuti. Então, e aí, tipo, eles. Todos que tem aqui em São Paulo, por exemplo, eles são introduzidos. E é sempre aquilo, né? Geralmente a pessoa ouviu dizer que o jabuti, porque às vezes quando o bicho ele se assusta, ele recolhe a cabeça e ele dá aquele sibilo, né? E aí as pessoas falam que o jabuti cura Pneumonia. bronquite, pneumonia, várias doenças respiratórias, para colocar o jabuti debaixo da cama da pessoa doente. Meu, como se fosse uma pedrinha da sorte, tá ligado? Eu já atendi muito jabuti que vive hoje em dia na casa das pessoas porque compraram quando a pessoa era criança. Aí a pessoa, meu, tá há 30 anos comigo porque compraram porque eu tinha bronquite. Pelo menos a pessoa cuida. E ela Então. acha que tirou a bronquite. Aí ela cuida. Ela trata de igual um O deus, menino tá falou, ligado? ele cuidou de mim, agora eu tô cuidando dele. Aí eu nem falei nada. Não, mas isso aí Justo. quando tem uma ligação assim, tá ligado? Aí Aí foi justo, aí eu deixei. deixa acreditar. É igual Não, quando eu você. vou falar o quê também? É crença, né? Ah. E é, né? É É crença, é tipo, crença. você fala, mas às vezes a pessoa vai cagar. É igual quando as pessoas falam de Deus pra mim. Eu não consigo, tá ligado? Babei. E tipo. Mas eu acredito em Deus, hein, galera? É, ele sim. Biólogo não. Biólogo Pior. geralmente não Só acredita. ciência. Eu acredito num misto.
Meio campo. Misto quente. É um misto de Deus, energia e ciência. Mas assim, pra vida, pros fatos, não tem que ficar mistificando. Essa é a minha opinião. Pois é, né? E jabuti não cura doença respiratória.